Rapaziada, eu trago uma notícia urgente pra vocês. O Roblox, ele não tá funcionando, rapaziada. Não dá pra jogar nenhum joguinho, ó. O Roblox Suite não dá. Não dá pra jogar o King Legacy. Não dá pra jogar nada. E ele tá dando erro. Não tá carregando nada direito aqui no jogo, ó. Algo deu errado. Eu vou explicar pra vocês o que aconteceu aqui com o nosso Roblox. Mas antes de tudo, rapaziada, desafio você deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aqui, seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar aquela Game Pass ou aquele Robux que você tanto deseja. Então vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Se você conseguiu, já comenta o seu nome do Roblox aí, mas comenta baixando. Quanto mais você comentar, mais chance você vai ter de ganhar, tá, rapaziada? E pois é, gente, o nosso Roblox, ele caiu, olha só. Não jogável, cara. Não dá pra jogar nada. Olha isso. Alguns jogos tá dando pra jogar, a atualização uma fruta. Esse joguinho aqui tá dando pra jogar normal. Mas outros jogos não tá entrando direito. E quando entra, não carrega. O que que aconteceu com o nosso Roblox? Eu vou falar tudo pra vocês agora. Mas antes de tudo, rapaziada, tem um aviso do nosso patrocinador. Se liga só. Bom, tô aqui na ITBet, rapaziada, que é o nosso patrocinador oficial. É um local onde você pode jogar pra ganhar aquela graninha, tá, rapaziada? Lembrando que se você for jogar, joga com responsabilidade. E é um jogo pra maiores de 18 anos, tá? Então, ó, aqui você pode ganhar aquela graninha. Vou colocar aqui, ó, R$1,50 pra jogar, tá? Você pode começar com R$ 5, é o valor mínimo de depósito, tá? E vamos lá, rapaziada. Vou colocar 50 não, vou colocar R$1,50 mesmo. 50 rodadazinhas com R$1,50, vai. Ativei o turbo aqui, vamos ver o que é que vai dar aqui, ó. Estamos com 789. Vamos ver no final quanto que a gente vai acabar aqui jogando, tá, rapaziada? Cara, é muito bom jogar o Tigrinho, rapaziada. É muito brabo. E se você for menor de idade, mostra pro seu pai, mostra pra sua mãe, pra eles poderem ver e ganhar aquela graninha aí. Quem sabe eles não podem ganhar uma graninha pra te dar de Robux, pra te dar uma fruta permanente. Então, manda pra eles aí, tá? Bom, opa! Ó, já ganhamos R$ 30 aqui, rapaziada. Ó, já estamos com 800, hein? E lembrando, né, rapaziada, se você for jogar, lucrou, ganhou uma graninha, para de jogar, tira seu dinheiro. Vou dar a melhor dica, tá? Para de jogar, tira seu dinheiro e depois você bota mais uma vez e joga mais uma vez, né? Vai sempre tendo controle, tá? Vamos lá, ó. Deu 1,50 aqui, beleza. Temos 800 já aqui. Vamos ver se ele conecta mais uma vez aqui. Pelo menos se ele jogar uma carta ou então um bônus pra gente aqui, vai ser interessante, hein, rapaziada? Ó, conectou mais uma vez, conectou mais uma vezinha. Boa, tá conectando muito bem. Opa, deu mais R$ 3 ali, ó. Show. Bora que bora, hein, Tigrão? Vai jogar uma cartinha pra gente aí hoje? Eu quero. Opa, outro bônus. Mais 30, hein, rapaziada? 816, meu parceiro. Você tá doido? Toma nesse lucro, rapaziada. Você tá doido? Olha isso, rapidinho, cara. Dá pra fazer aquela graninha, hein, rapaziada? Aquela graninha, pá. Vamos que vamos. Vou botar agora 50 centavos aqui. Como a gente já ganhou um valor legal, vou colocar 50 centavos e vou colocar 30 rodadazinhas aqui, tá, rapaziada? Então vamos lá, ó. Vai girando, vai rodando, vai girando, vai rodando. Vamos que vamos, Tigrones. Tigrones, Tigrones. Opa, Tigrones. Opa, ameaçou carta, mas não soltou. Vamos lá, hein? Pode jogar na cartinha pra. Opa, outro bônus, cara. Olha isso, rapaziada. Mais um bônus, cara. Você tá doido? O Tigrão tá insano hoje, tá? O Tigrão tá insano, meu parceiro. Insano. Todo mundo comentando Tigrão insano. Eita, rapaziada. Eita, eita, viu? Ó, conectou. Boa. 3,50. Show. Vamos lá, hein? Vamos lá, Tigrão insano. Bora, bora ver, ó. Vamos ver, ó. Boa. Bom, conectou mais uma vez aqui. Eu vou colocar mais 30 rodadas com 50 centavos. Vai, eu quero ver se ele jogou uma carta pra gente, né, rapaziada? Ele não jogou uma cartinha ainda, só jogou bônus, cara. Eu queria uma carta pra dar aquele lucrozinho maior também pra gente. Vai que ele jogou uma carta daquelas boas, né, rapaziada? Aquelas cartas brabas assim do jogo. E aí a gente faz ganha um lucro maior também, né? Vamos que lá, vamos que vamos. Mas lembrando, você que for jogar e lucrou, para de jogar, né, rapaziada? Tem que ter controle, tá? Joga com responsabilidade. E vamos que vamos. Bora lá, Tigrão. Opa, conectou de novo, hein? Vamos lá, Tigrão. Vamos lá, Tigrão. Opa, mais 50. Beleza, mais 30. Olha, ameaçou carta, mas não soltou a carta pra nós, né, rapaziada? Opa! Não soltou a carta, mas jogou mais um bônus. Mais 20 pra conta. Eita! E é isso, rapaziada. Esse é o Tigrão da galera. Vamos lá pro vídeo agora. Vamos falar da atualização que eu sei que vocês querem saber. Bom, o aviso foi dado, rapaziada. Ó, esse jogo aqui, ele tá entrando normal, tá, rapaziadinha? Tá um pouco lagado ainda, mas tá voltando, entrando normal. Mas se a gente voltar aqui pro Roblox normal, tá? Se a gente sair aqui e for pra tela inicial. Cara, olha isso aqui, ó. Não jogável, não jogável. Tem vários e vários jogos. Ó, Broken Heaven, enfim. Todos os jogos do Roblox estão não jogáveis, rapaziada. Não dá pra jogar, ó. Broken Heaven, ó. Olha isso, ó.
Tem muita gente sem conseguir jogar. E rapaziada, o que que tá acontecendo? O Roblox ele tá em manutenção, tá rapaziada? E por isso que o servidor dele tá assim, tá? E parece que tem um novo jogo que vai ser lançado aí do dono do Roblox hoje. E aí possa ser que eles estão colocando isso pra chamar mais atenção e aí pra trazer mais público pro jogo, tá rapaziada? Mas não é o fim assim do Roblox, né? Ó, o Roblox Switch ele voltou, ó. Só que aqui, ó, verificar minha idade. Tá pedindo pra verificar a idade, cara, pra entrar no jogo. Ó, agora foi, ó. Algo deu errado, não tem permissão pra entrar nessa experiência, cara. O jogo parou, não. No momento a experiência não pode ser visitada. Enfim, vários e vários jogos aqui não estão funcionando. Deixa eu ver se eu consigo entrar nesse. Possa ser, ó, isso, ó. Nenhum jogo funciona. Então, o jogo tá em manutenção, tá, rapaziada? E assim que o Roblox em si, ele normalizar, ele vai voltar ao normal, tá? Não precisa se preocupar que o Roblox não acabou, tá? Eu vi muita gente postar o fim do Roblox, o Roblox acabou. Não, tá, rapaziada? Não precisa se preocupar, tá? É uma manutenção apenas, tá certo? Então é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o gostei. Compartilha pra todos os seus amigos, que é muito importante também. E é isso, aquele abraço. Valeu, falou e fui.